Pessoal, tudo bem? Eric Paulucci aqui. Agora há pouco você me ouviu tocar com esse super amplificador, esse pequeno grande amplificador, que é o Slim Clean. O Slim Clean é um amplificador da Pedrone Amplificadores. O Slim Clean é um amplificador de 50 watts, obviamente que variando em quantos ohms você vai ligar, né? Ele tem de 4 a 16 ohms automático, ok? Ele tem send return, tem loop de efeitos. E também tem uma novidade nessa linha, que além dessa portabilidade, é um amplificador muito leve. O tamanho dele parece com uma placa de áudio, né? Além de ter o pré-amplificador que a gente já conhece, da Pedrone Amps, que é o Super Clean, que é um amplificador baseado numa linha de som limpo, com um Red Room muito bacana, com brilho, com definição. Além dele ter essa conotação que a gente já conhece, agora ele traz consigo alguns outros recursos, como por exemplo, o fato dele ser bivolt automático, e também ter uma simulação de caixa, além de um loop de efeito. Uma outra coisa interessante desse amplificador é que você tem o controle de ganho, para que você possa causar uma clipagem saturando o ganho de entrada, variando o seu tipo de timbre. Esse é um amplificador que arremete muito bem a essa questão moderna de portabilidade, timbre, um volume excelente, funciona muito bem em shows, em lugares mais abertos, onde você precisa carregar um pouco mais o volume. Funciona super bem e ele é um amplificador com pré-valvulado, tem uma 12AX7 aqui e a potência solid state, uma potência transistorizada. É um amplificador de custo-benefício mais acessível e que com certeza se adequa muito bem, tanto com pedaleiras como com pedais, e você pode trabalhar muito bem as duas entradas, tanto no loop de efeito quanto à frente do amp. A resposta é sempre muito receptiva, assim como é também a versão maior, toda valvulada dele. Eu espero que você tenha gostado do timbre que eu demonstrei e aguardo você no próximo vídeo. Convido vocês a conhecer a página da Pedrone Amps, ok? Um super abraço.